Fala galera, e aí ó, mais um amassadinho que essa região toda tá amassado. Olha lá, mais um amassadinho. Como é que eu vou fazer aqui? Aqui eu vou aquecer essa parte e depois com a ventosa de mão eu vou puxar essas duas partes aqui para depois finalizar por dentro do martelinho. Baixar essa veia aqui e vamos lá ver no que vai dar. Aparentemente, isso é um amassado fácil. 90% eu acredito que vai voltar na ventosa e o resto por dentro. Vamos lá. Pronto, tá aquecendo a lata, agora eu vou puxar com a ventosa de mão. E com a ventosa de mão, não, com essa ventosinha aqui pra ficar mais bonito. E vamos ver, né? Primeiro eu vou colocar ou aqui, acho que eu vou colocar aqui, né? E aí? Novo zero bala, agora vou abaixar. Vamos ver aí o que ficou aqui. Dá um grauzinho aqui, onde ficou um amassadozinho. Essa região aqui já foi. Ficou novo zero bala. E agora vamos pra cá e baixar a veiazinha aqui para ficar filezinho e depois finalizar com o polimento. A porta tá, já amarrei a porta aqui para fazer uma amassada ali. Amassadinha aqui. O bom da porta da Range, pelo menos a traseira, né, é que ela tem vários acessos aqui, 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 tem esse buraco aberto e o melhor, não tem barra de ferro dentro. Em lugar algum, só tem esse do vidro e uma mantinha colada na lata. Isso aí pode ser removido. Uma porta muito boa de se trabalhar, a lata boa também, não tão dura, mas também não tão mole no ponto para trabalhar. E agora vamos fazer um amassadinho aqui que ficou. Fazer uma amassadinha aqui que ficou. Não sei se vai dar para pegar aqui, mas ficou um amassadinho aqui. E agora eu vou finalizar. Eu posso fazer com essa alavanca grande. Posso fazer com essa daqui, meu xodózinho de ferro, que eu posso modelar, fazer tudo que eu quiser com essa. E com essa daqui também eu posso fazer. Tenho três opções para fazer aquele amassado lá. Valeu? Pode ir, pode ir. Pronto, galera. Amassado finalizado. Graças a Deus deu tudo certo. Amassado ficou 100%. Novo, zero bala. E o cliente ficou satisfeito. É o que importa. Mais um trabalho concluído. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, dá aquela curtida lá. Comenta, se inscreve, divulga, que vai me ajudar bastante. Valeu, galera. Em breve estou postando mais vídeo aí para vocês. Aquele abraço, show e tchau. E já.